Ai, até que enfim. Nós marcamos às 9. Que horas são agora? São 9, mas isso não interessa. Tô aqui um tempão te esperando. Então, que é pressa? Tu tava tão nervosa no telefone. Eu preciso te contar uma coisa, João. Conta. Mas antes eu tenho que saber se tu me ama de verdade. Fala logo, Carla. Tá me deixando nervoso. Responde, João. Claro que amo. Mas fala logo. Tá me deixando nervoso. É que... Era uma coisa que a gente queria muito, só que talvez agora não fosse o momento certo. Tu tá indo pra Cuba fazer a tua pós e eu finalmente consegui um bom emprego. Só que isso que aconteceu pode atrapalhar tudo e eu não fala sei logo, mais... Fala logo, Carla. Esse pipoqueiro não tá lá na praça. João. Eu tô grávida. Também tenho uma coisa pra te dizer. Agora há pouco passei no médico pra ver aqueles exames que meu pai me obrigou a fazer antes de eu viajar. E... O quê? E eu descobri que sou estéril. Thank you.